Gente, hoje eu vou ensinar como vocês podem colocar som de diferentes texturas que você anda. Ó, é o som normal de andando no Roblox. Aí como colocar um som de... Quando você anda na grama, faz um som de você andando na grama. Então, você vai vir em script de personagem iniciante, clica no mais e adiciona um local script. E coloca esse que tá aí na descrição. Aqui, ó. Espera ficar colorido desse jeito. É só testar o jogo. Ó. Então, se você gostou do tutorial, deixa o like, se inscreve no canal e comenta o próximo tutorial que eu faço do Studio Light. Tchau!